Com a chegada de uma nova frente fria, nuvens carregadas já se formam sobre áreas do Rio Grande do Sul. Nos próximos dias, até 18 de abril, a chuva vai avançando pela região, mas os maiores acumulados devem acontecer no oeste do Paraná, avançando inclusive até o sul do Mato Grosso do Sul. Nessas áreas, com volumes acima até de 70, 100 milímetros, as atividades de campo podem ser comprometidas durante este período. Tem muita chuva prevista também no Amazonas e em Roraima, com volumes que podem beirar até mesmo os 200 milímetros em 5 dias. Entre 19 e 24 de abril, a chuva ainda persiste em boa parte aqui no centro-sul do Brasil, com maiores acumulados desde Santa Catarina até o estado de São Paulo. De forma muito pontual, as atividades de campo podem ser comprometidas, mas nada que deva trazer grande preocupação. Diferente de áreas do Pará, também aqui no oeste do Maranhão e no Amapá, com volumes bem mais expressivos durante este período. De 25 a 30 de abril, tempo completamente seco em boa parte aqui do Nordeste, volta a secar também Espírito Santo, Minas Gerais, áreas do Goiás, Tocantins, até mesmo no leste do Mato Grosso.